Vem a barra do dia, vem o dia também. Vem coração de amor, daquele que eu quero um bem. O tempo não para, quem para somos nós. Chama ele. E se ele vem de lá com a cara mais ruim? Abraça mais você, dá um beijo no seu. Aí não dá, não. Olha, meu cabelo! Seu medo de nada. Vó, o que você tá fazendo aí pegando sereno? Imagina na vida.